Estamos aqui em Tamaraju, extremo sul da Bahia. Sete de setembro. Um casal ali fazendo ver. Aê! Tá tirando, né? Estamos em Tamaraju, Bahia. 7 de setembro. Deus te abençoe onde quer que você esteja. Minha jovem, por favor, o que você tem a dizer dessa festa de hoje? Está linda, linda. Obrigado.